Oi. Oi. Tá caindo muito. Tudo bem? Tudo bem. E você? Estou bem. Onde é que nós viemos parar hoje? Hoje nós estamos... Ikea. Ikea. Uhum. E o que é a Ikea? Uma loja muito grande. Uhum. Com todas as coisas da casa. Verdade. Verdade. Por exemplo, olha essa mesa aqui. R$ 8,99. Muito barato, né? Sim, muito. Mas será que presta? E muito útil. Você pode... Perfeito para fazer nada com ela. Aham. E nós estamos agora na seção. O que é interessante sobre esse lugar, Jessica? Além de ser barato. Tem coisas legais. E eu não sei. Tem muitos cômodos prontos já, né? Na casa. Rooms. Yeah. E nós podemos ver tudo que tem lá. Sim. Ter exemplos. Os models. How do you say model? Modelos. Modelos. E que mais? Ah, ali tem. Ikea existe no Brasil? Não, Não? não tem no Brasil ainda. Por isso que eu estou fazendo o vídeo. Entendeu? Oh, por isso nós estamos fazendo. Para explicar para os meus alunos o que é esse lugar. Ovo frito. Desse tamanho? Tá gostoso? Muito. Aqui na Ikea eles servem. Tem um restaurante, né? Tennis shoe. Yeah. Sapatinho. Que bonito. You want? No meu. Toilet plunger. É isso mesmo? Yes. É gostoso? E agora cogumelo. Estou cheia. É, eu também. Nós comemos bastante, né? O que você pediu? Swedish meatballs. E você Almôndega suíça. Aqui? Salmão. Pedi salmão. Tem uma pessoa cantando aqui do lado, né? Ela canta bem? Muito. O que você achou da visita ao Ikea? Ok, O que você achou da visita ao Ikea? foi muito legal. Hoje não tinha muitas pessoas, então menos chato. E eu gostei. Agora eu tenho muitas ideias para a casa. Sim. E você? Sim, para a nossa casa na frente, no futuro, né? Eu também. Mas as ideias legais, né? Muita coisa para fazer. Nós pegamos uma cama, colchão muito gostoso. Podia deitar lá, na cama? Eu
se a gente podia deitar na cama. Sim. É? Não sei, às vezes parece que não. Não, nós podemos. Ok. Nós podemos dormir. Aqui? A noite toda? Eu vou, você não? Eu vou, claro, vou deixar você sozinha. Não. Eu gostei. Você recomenda essa loja para as pessoas? Sim, tem coisas baratas e boas. Eu não sei se a qualidade das coisas é extremely boa, mas não muito caro. Mas e para montar? Aqui na Ikea, tudo que você compra, ou a maioria, você tem que levar para casa e montar sozinho, Oh, sim. não é? E por isso é muito barato também. Mas você pode pagar aumento, 5 aumentos para fazer. Entendi. Mas é caro? Sim. Não compensa, né? Compensa? Compensa? Do you know Oh, what do you it pay does? them? Like if it's worth. Vale a pena? Compensa? That's another way to say it? Huh. Não compensa porque eu posso pedir você. Eu? Mas a casa inteira? Sim, eu vou te pagar em... Esse doce? Tá bom. Um só. Tua casa toda. Ótimo. Negócio fechado. Deal. E o que eu não tô também tem um negócio aqui que é muito gostoso, é o rolinho de canela, né? O que você achou? É como que ele funciona? Como eu vou explicar o que é isso? É pau? Pãozinho? Sim, pauzinho muito doce. E aqui nós podemos para mim pôr o café da manhã. De café da manhã. O americano come isso café da manhã. Pior que é verdade, né? Sim, e é muito doce. É mais doce que donuts. Quase a mesma coisa. O que você acha? Eu acho que sim, tão doce quanto. É sweet as that one. E foi muito legal a visita. Muito obrigado por trazer daqui. Obrigada por vir aqui. Bye. Bye. Hi. Hi. Where are we today? My house. Your house looks so cool. Yeah, it looks an awful lot like Ikea. Really? Yeah. So are all Let me those show you some places? pictures over here. Uh-huh. Just briefly, you know. Okay. This is my great aunt, Elizabeth. She was a very dear and beautiful aunt of mine. My grandmother, Celeste, and my great uncle Bernie. Uncle, it looks like there's like a woman. No, Okay. he was a sort of feminine man. But, Oh, he was ahead of his time then. Okay. It's cool, baby. this is like my collection. Uh-huh. Here's my fireplace and my plants. Okay.
These are real, okay? Okay, I get it. No, I never ever thought differently. Okay, Like, okay, okay. What about this picture? This butterfly thing? Oh, this is a drawing that my great aunt Bernie, when he was a young man. Okay. And you can really see the detail. It was very accomplished artist of many generations. Mm-hmm. This actually, I don't know who this is, but There's a picture there, and you picked up. Yeah, seems like a smart person. Yeah, marvelous and beautiful. I like that. Okay, thanks by now. We will come back later. Okay. Thanks for stopping by. Yeah. See you next time. See you.